palavras ditas com carinho, de que na vida ninguém é feliz sozinho. E você é um alguém que sempre me fez bem, me protegeu e me tirou de todo o perigo. E quando eu precisei, você chorou comigo. Valeu por você existir, é tão bom te ter aqui. Eu rezo e peço pra Deus cuidar a sua vida bem sua. Vou correr com você até o fim. Me quis tirar do mal, eu percebi. Disse verdades que eu mereci. Então pra sempre amigo sim, se Deus quiser. Vou ter você guardado no meu coração, até nos seus conselhos de irmão. E é pra você que eu dedico essa canção. Eu rezo e peço pra Deus cuidar, cuidar, a sua vida abençoar, abençoar. Vou correr com você até o fim. E aí, galera, tudo bem? Esse foi mais um oferecimento pra minha grande amiga, a única Karen Ferreira. Promessa dada é promessa cumprida, ok? Linda, tá aí sua música que você pediu. Muito bonita essa música, gostei. É uma música super fofa, combina super com você, que você também é linda e muito fofa, viu? Beleza, galera. Então agora vamos pros beijos e abraços pros meus grandes amigos, que eu não posso deixar de falar deles. São as pessoas que me fizeram estar aqui cantando hoje, mostrando a minha voz. São eles que me dão inspiração. São essas pessoas que me fazem cada dia mais pegar mais músicas e mais músicas e fazer mais vídeos e mais vídeos. É uma inspiração sem fim. Tá beleza? Danilo Inácio, meu patrão, meu grande amigo, uma pessoa inigualável. Pessoa assim que eu não tenho nem o que dizer dela, de tão boa que ela é. Jefferson Santiago, maninho, parceiro, tamo junto. Gosto muito de você e você sabe que tudo que você precisar, você pode contar comigo, tá? Beleza. Emily Maelle, outra maninha minha, parceira demais. Te adoro, amiga, você é linda. Você é uma pessoa inigualável. Renan Figueira, meu grande amigo, uma pessoa maravilhosa. Obrigado por tudo, viu, Renan? Tamo junto. Você também pode, sempre que precisar de mim, você sabe que você pode contar comigo, beleza? Ana Maura Salles, uma grande amiga que eu não vejo há anos. Mas eu tô com muita saudade de você, viu, querida? E uma hora eu juro que eu vou tirar um tempinho e vou te visitar. Muita saudade mesmo, linda. Valeu por tudo, viu? Muito obrigada, eu sei que você acompanha meus vídeos também. Gabriele Costa, Daniel Sena, Aldevani, Rafael. Muito obrigada por tudo. Bárbara Litica, gente. Na realidade, é Litica. Eu sempre erro o sobrenome dessa criatura. Mas eu te adoro, você é uma pessoa maravilhosa. É Bárbara Litica. Obrigada, viu, linda? Muita saudade de tu, tá? Gente, então é isso. Muito obrigada. E lembre-se, se você quer pedir sua música, deixa aí nos comentários que eu canto pra você e ofereço pra você, tá bom? Obrigada, galera. Tchau e obrigada!